fica nela. Vai dar pra ver. Deixar assim pode passar, não passa nem morte, nem porra nenhuma mais. Não passa mais não. Vai não, Valmir. Amoiado, moiado demais a conta. Agora ele trazendo dali, ó. Ele tirando lá, tá do pé de manga ali, ó. Trazendo pra aqui, assim. Aqui tem que botar um pissar pra travar isso do pissar. É. Pegando um pissar aqui pra travar. Aquele negócio ali mais seco ali, ó. Tá do pé de manga, ó. Dá ali onde ele tá por ali. Pra botar aqui. Tem que tirar esse pouco de usar que tá o material novo. Tem que carregar dentro. 3 minutos.